Cada um tem sono, né? Eu gosto de ficar mais sacido, vencer, né? Eu procuro também para melhor coisas para eu, para também minha família. I feel like I'm giving something back to the country that provide me with security and safety, me and my family. I think this is a very dignifying way for me to get work and not feel like I'm being done a favor.